Oi, sejam todos muito bem-vindos novamente aqui no canal. E se você não me conhece, eu sou Deise Costa e aqui no canal eu te ensino a fazer as suas roupas do zero e compor o seu guarda-roupa com todas as suas criações aí da sua casa, tá? Sem sair de casa. Isso aí. Bom, minha gente, é o seguinte, vamos então fazer esse modelo de blazer que tá aparecendo aí na sua telinha. Bom, vamos lá então fazer do zero. Hoje eu não vou utilizar molde base para poder facilitar a sua vida. Bom, pessoal, é o seguinte: antes de começar a fazer o traçado, você precisa entender um pouquinho que essa peça, ela é uma terceira peça, é uma sobreposição. A gente coloca por cima de outra peça. Ou seja, pode ser uma regatinha? Pode ser uma camiseta básica? Pode, mas também pode ser uma camisa de manga. Você pode estar com um casaquinho mais fininho por baixo. Lembrando que é uma peça que é para inverno, para a gente usar no inverno. Então é uma sobreposição. Já partindo desse princípio, a gente já entende que precisamos deixar folga, né? A gente não pode fazer a peça coladinha no corpo, então a gente trabalha folga de vestibilidade aí. Então, eu vou trabalhar aqui nesse modelo com 3 centímetros de folga de vestibilidade. Então, eu vou pegar a circunferência total do meu busto, dividir por 4 e eu acrescento a folga nessa quarta parte. Então, vamos lá. Eu tenho aqui a medida do meu busto dividido por 4 mais 3. Beleza. Eu não vou ficar aqui falando as minhas medidas para você, porque aí vai depender do manequim que você está usando, das suas medidas, do seu cliente, tá bom? Então, isso independe. Você pode adaptar todas as medidas e seguir o mesmo passo a passo, tá certo? E o mais importante é a forma de fazer. Então, ó, eu vou colocar aqui esse valor de quarta parte mais folga de vestibilidade. Você vê que ela é uma peça acinturada e ela tem um recorte na altura da cintura. Então, essa minha primeira parte aqui da modelagem, ela vai vir até a altura da minha cintura, tá? Que nada mais é na tabela de medidas que a altura de blusa, que vem aqui, olha, da quedinha do pescoço, na ponta mais alta do ombro, vai passar por cima do seio, parar na altura da cintura alta, tá? Ali onde tem o umbigo, a região aqui, ó, deixa eu te mostrar. Essa região aqui mais fininha do corpo. Eu tenho 44 centímetros, tá? De altura de blusa, que é do ponto mais alto do ombro até a cintura. E aí você vê na tabela ou mede em você, fica a seu critério. Fecho esse retângulo inicial. Beleza. Fiz então. Agora eu vou trabalhar assim, olha, daqui pra lá, tá? Aqui vai ser o meu centro-frente. Então, a gente vai fazer um recorte princesa aqui, fazendo o seguinte: a gente precisa da medida da altura e separação de busto. Separação de busto é a distância entre um mamilo e outro, e aí você vai usar metade desse valor, porque a gente está fazendo só a metade da frente aqui. Então, ó, essa medida também é tabelada, mas você pode vir com a fita e marcar, tá? Eu tenho aqui a marcação que vai ser o ápice da minha pence, que é onde vai determinar que eu vou conseguir me orientar para fazer esse recorte, tá? Eu tenho aqui o biquinho do peito, ó. Nessa mesma direção aqui, na base, eu vou marcar também que vai ser o centro da minha pence. Vou subir aqui até o ponto da altura e separação de busto. Vou colocar, gente, aqui uma pence de 3 centímetros. Então, eu vou jogar 1,5 para cada lado e você pode trabalhar com esse valor para todos os tamanhos que você for traçar esse modelo, tá? Vou marcar aqui e já vou deixar minha pence localizadinha, bem bonitinha aqui. Agora eu vou aqui para a parte de cima e fazer o meu decote. Quando eu trabalho com gola, eu gosto de fazer a minha golinha bem carequinha aqui em cima. Então, eu vou colocar aqui uma queda de 7 centímetros. Não esqueça que isso daqui é a marcação da separação de busto, não tem nada a ver com decote, tá? Vou colocar 7 também aqui. Você pode padronizar de 7 a 8 no máximo, tá? Se você estiver trabalhando com 38, 40, 42, você pode trabalhar de 7 a 7,5 de altura e largura de decote. Se você estiver fazendo um tamanho maior, como por exemplo, 44, 46, 48, aí você vai lá para 8 no máximo. Máximo 8,5, não passa disso, senão fica aquele decote engraçado assim, tá? Bom, eu vou vir aqui,
Beleza, fiz isso, vou colocar minha medida de ombro, tá? 12 centímetros. Vou vir aqui e coloco 12. Do decote pra fora. Aí, nessa medida aqui de ombro, eu vou vir aqui e vou esquadrar. Ah, gente, esse aqui é o meu esquadro, tá? Meu kit de curvas. É o kit de curvas Daisy Costa pra Mundial Réguas, tá? Tem aqui, ó, Daisy Costa pra Mundial Réguas. Vocês encontram esse kit lá no Mundial, tá? Nós criamos em parceria no ano passado. E aí tem o link aqui na descrição, caso você queira dar uma conferida. Bom, aí a medida de cava a gente vai fazer assim, olha. Esticando o braço pro lado, colocando a circunferência, medindo a circunferência. E eu vou colocar a minha cava bem certinha. Eu vou vir aqui e colocar a medida de cava, metade desse valor da circunferência que eu tirei aqui. Coloquei aqui então, ó. Vou esquadrar aqui, porque isso daqui vai me dar uma base também para eu não descer demais. Ombro da frente, padrão, queda de 4 centímetros. Ah, Deise, vai tirar da minha medida de cava. Não vai, não vai. Se você não fizer essa queda, vai dar papo no ombro, você vai sentir essa necessidade lá na hora da costura, daí você vai cagar a sua peça. Aí eu venho aqui, ó, ligo o final do ombro lá no meu decote. Isso simples, né, gente? Basicamente o que a gente faz em toda a peça. Então, ó, vou vir aqui, ligo o final do ombro. Curva não tem muita regra, você vai utilizar a curva que você tiver, até um prato você pode utilizar para fazer curvas de cava e decote, mas desde que você tenha um bom senso, tenha ali uma harmonia no seu traçado. Bom, agora a gente precisa fazer o recorte, não é verdade? Eu vou localizar o centro do meu ombro. Quando eu dei a queda de 4, ele alterou um pouquinho. Eu posso vir aqui e ajustar, ó. Ficou com 12,5. Eu posso tirar meio centímetro aqui do meu ombro para ajustar, ou para mim não faz diferença. Eu vou deixar assim mesmo, porque foi uma alteração bem pequena. Não vai fazer grande diferença, não. Então, eu marco meio aqui e vou ligar esse meio, vou ligar aqui no ápice da minha pence. E vou fazer uma pence aqui de 2 centímetros, não precisa ser muito grande não, tá? Vou colocar aqui, ó, 1 centímetro para cada lado. Pode colocar de 3 também, não tem problema. Quanto maior você abrir aqui, mais vai ser o ajuste, mais baloado vai ficar esse recorte. Então, aqui, ligo. Só que é o seguinte, eu tirando aqui essa pence, porque o meu molde ele vai ser recortado aqui, ó. Aqui que eu vou vir cortando o meu molde, separando aqui nas linhas da pence. Esse meio eu vou eliminar. Só que para isso, eu vou, fazendo isso, eu vou tirar a medida do meu ombro. Então eu preciso acrescentar, repor essa medida aqui. Para quando eu fechar essa costura aqui, eu ter essa medida aqui fora. E aí meu ombro ele vai ficar com a medida exata. Eu tiro daqui, mas eu vou colocar aqui fora de novo. Então, eu venho esquadrando aqui, ó. E reponho esses 2 centímetros que eu tirei aqui depois, aqui pra fora. E aí, eu vou refazer aqui a minha curvatura de cava. Vou ficar com a cava nova aqui. Inclusive, você pode deixar pra traçar a sua cava depois que você fizer isso daqui, pra não ficar com dois riscos, tá? Ou você faz também e pega como base o traçado. Enfim, fica a seu critério. Pronto. Não vai ser mais aqui a minha cava. Minha cava vai ser aqui. Vocês entenderam? Quando eu costurar, isso aqui vai ajustar. Bom, feito isso agora, eu vou conferir a minha cintura, tá? Eu tô trabalhando aqui com a minha medida e uma folga de 3 centímetros. Então, eu vou pegar aqui a minha cintura, que é 70, dividir por 4 e colocar a folga de... Colocar a minha folga de 3 centímetros. 20,5. É a quarta parte que eu tenho que ter aqui. Então, eu vou medir. Do centro frente até o início da pence, eu tenho 7,5. Então, eu vou pegar desse valor e vou tirar esse 7,5 aqui. E eu tenho que ter 13 do final da minha pence para a lateral. 13. Pronto, aí eu já faço aqui o meu ajuste. Vou fazer um ajuste assim, levemente arredondado. Já vou colocar aqui o fio do meu molde, na direção que eu vou cortar, ó, fio reto. Aqui eu tenho duas peças, né? Da parte superior, então eu vou marcar o fio das duas partes. Aqui eu tenho o centro frente. É, eu vou cortar essa peça daqui duas vezes no tecido. Aqui eu tenho frente, superior, central. Aqui eu tenho frente, superior, lateral, porque tem frente inferior ainda, tá? Essa peça aqui eu vou cortar ela duas vezes no tecido, duas vezes no forro,
Se eu quiser no forro, tá? Se eu não quiser cortar essa parte lateral no forro, eu posso cortar só no tecido. Mas esse centro aqui, ele tem que ter forro, porque a virada do transpasse vai aparecer a parte de dentro. E a gente já vai trabalhar o transpasse aqui. Aí, gente, a partir da cintura para fora, eu vou marcar exatamente o valor da quarta parte da cintura, mas sem trabalhar essa pence aqui. Então, eu tô trabalhando aqui com uma medida de 20,5. Tá? Que é o valor que eu vou ter, ó, aqui e aqui, quando eu costurar e eliminar esse meio aqui. Então, a parte de cima e a parte de baixo tem que casar, certo? Vou aumentar aqui o comprimento para ficar no tamanho que eu desejo. Então, vamos lá, vou medir aqui. Eu gosto de blazer bem alongado, que vai até a altura do quadril no mínimo. Então, eu vou colocar 70 centímetros para tamanho final, mais 2 centímetros de bainha. Então, eu vou colocar 72. Marquei ali a altura. Vou fazer aqui a barra. Agora eu posso ligar aqui. E aí você vai colocar o tamanho que você preferir aí, tá? Essa aqui é a altura. Aqui é a medida da cintura, mas aqui embaixo tem que ser a medida do quadril, tá? Então a gente vai pegar a medida de quadril, dividir por 4 e colocar a folga de vestibilidade que a gente está trabalhando. Vou colocar do centro para fora. No meu caso vai faltar papel. Eu vou ter que colar aqui um pedaço. Vou colocar uma fita para poder emendar aqui. Agora sim, eu vou marcar aqui embaixo a medida da quarta parte do quadril mais folga de vestibilidade. Tenho aqui então o tamanho que eu desejo. Lembrando que eu não tô colocando ainda folga de costura. Folga de costura vai vir só depois. Vou usar uma reguinha curva, você pode fazer a mão livre, né, tá? Caso você não tenha muita habilidade, mas lembrando que a parte inferior, a minha referência é essa e não essa. Marquei a cintura daqui pra cá e vou ligar aqui na minha medida de quadril. Vai ficar esse desnível, porém é normal, porque quando a gente fechar aqui, essa medida vai casar. Agora sim eu posso estar finalizando o meu modelo com o transpasse. Eu vou só colocar aqui o fio do corte, tá? O fio reto aqui dessa parte inferior. Então aqui eu tenho frente, inferior. Eu vou cortar essa peça aqui duas vezes. Bom, agora eu vou trabalhar aqui o transpasse. E esse transpasse eu vou colocar com 7 centímetros. Você pode colocar mais, sabendo que quanto mais transpasse você vai ter aqui, mais virada você vai ter depois que você vestir. Então, eu vou colocar 7 centímetros de transpasse. E essa medida ela tem que vir do início ao final da peça. Sair reto aqui, ó, do meu ombro ou do meu decote. Aqui eu vou fechar, tá? Porque essas peças elas vão ser cortadas. Esse transpasse ele vai estar embutido aqui na peça da frente. Certo, aqui meu molde da frente está pronto. Eu vou então para a parte das costas. E aí eu vou lá trabalhar com a mesma medida que eu coloquei aqui no início, ó. Pro retângulo inicial. Eu coloquei aqui quarta parte do busto mais a folga. Eu vou só terminar aqui essa linha aqui do transpasse para ela me dar um guia para lá. Vou começar daqui. Então, ó, tô fazendo aqui quarta parte do busto mais a minha folga de vestibilidade. Eu tô trabalhando com 3 centímetros. Um retângulo inicial que vai até a cintura também. Esse recorte aqui na altura da cintura é tanto na frente quanto na parte das costas. Vou fazer aqui um decote mais aberto nas costas. Então, meu decote eu vou fazer daqui para lá nas costas. Então, eu vou colocar aqui um decote de 8, um pouquinho maior do que a frente, e a queda de 2. E aí, você pode descer no máximo 3 centímetros no decote das costas. Mais do que isso é exagero, não precisa, até porque senão a sua gola vai ficar muito esgaçada, tá? Então eu vou ligar aqui. Mesma medida de ombro. Ah, então eu acabei ficando com 12,5, né? Depois da queda de 4 centímetros ali. Lembra que eu fiquei aqui, botei 12 e depois fiquei com 12,5. Então eu vou trabalhar com 12,5. Caso você tenha dúvida, volta aqui e mede o que tem antes da pence, o que tem depois da pence e coloca aqui. Vou esquadrar aqui no final do ombro, cava a mesma da frente. Aqui eu tô trabalhando com a metade da circunferência da cava, né? E aqui na queda do ombro, eu vou ter uma regrinha que vai ser a seguinte:
A queda do ombro das costas, ela vai ser a metade da queda da frente. Então, na frente aqui eu dei 4 centímetros de queda, aqui, metade eu tenho 2. Então, é padrãozinho isso que eu uso, tá? Essa queda de 2 centímetros, ela não altera o meu comprimento do ombro, igual alterou lá na frente, com 4. Então, aqui se manteve ali certinho. Fechar aqui. Posso fazer a minha curvatura de cava. Aqui eu tenho uma pala nas costas, um pouquinho acima da metade da cava. Então, bem a olho, eu vejo que mais ou menos a metade da cava é aqui. Ó, um pouquinho para cima da metade. Ó, posso esquadrar aqui na minha linha retinha aqui. Eu vou fazer uma pala. Agora, dessa pala para baixo, eu tenho uma pence. Então, eu vou fazer igual eu fiz na frente. A pence das costas, ela é localizada igual a da frente, medindo altura e separação de busto. Então, como eu já tenho uma medida aqui certinha, ó, se eu esqueci, eu só vim aqui e medir, ó, do centro frente até o ápice da pence, quanto que eu coloquei, no meu caso é 8, eu venho aqui e coloco aqui também, ó, do centro costas pra dentro. E aí é só medir aqui, ó, quanto é que deu o meu comprimento de pence, no meu caso deu 19,5, aí eu venho aqui e coloco. Que vai ser a mesma coisa de você medir a altura de busto de cima para baixo. Vai dar o mesmo. Aí você tem que saber aí, né? Depende. No meu caso, 19,5. Dependendo da sua altura de busto, dê diferente. Bom, aí aqui nas costas eu vou fazer um ajuste de 1 centímetro para cada lado aqui. Uma pence de 2 centímetros no total. Eu localizo aqui. Bom, se eu vir reto aqui, ó, do centro da minha pence para cima. Só para você entender aqui, ó, se eu vir reto, se eu der continuidade aqui ao centro da minha pence, eu paro aqui. Só que para eu conseguir fazer esse recorte, eu não posso vir reto, eu tenho que vir um pouquinho mais para cá. E pode ser bem a olho mesmo, tá? É só eu vir com uma curva e encontrar aqui com a lateral da minha pence. Aí eu vou medir a minha cintura de novo. Do centro, aqui eu tenho centro costas, tá? Centro costas. O que eu vou fazer para deixar o meu centro das costas mais anatômico? Lembra que eu sempre falo que no centro das costas a gente tem um fundinho, né? Por conta da coluna. Então eu vou fazer assim, ó. Eu vou entrar 1,5 aqui na base da cintura. E vou entrar com uma leve curva. Essa linha aqui foi a que eu errei, tá? A minha linha de centro mesmo é essa aqui retinha. Uma coisa bem suave, tá, gente? Tentando dar continuidade na minha reta, ó. Eu começo reto e entro, pra poder ter esse ajuste. Então, esse centro aqui da cintura vai morrer. Aí, eu vou medir agora, vamos ajustar a cintura, né? Vou medir do centro costas até o início da pence. Eu tenho aqui 6 centímetros. Cintura dividido por 4 mais 3, eu tenho 20,5. Eu vou tirar os 6 que eu já tenho aqui. Da pence pra fora tem que ter 14,5. Finalzinho da pence pra fora, né? Pra poder ajustar a cintura. Então, eu venho aqui e já ligo na cava com uma leve curva. A minha parte de cima tá quase pronta. Agora eu vou vir aqui e colocar o mesmo comprimento que eu coloquei na peça da frente, né? O comprimento final tem que bater. Então eu dou continuidade a essa linha aqui de base. E vou colocar a minha medida de quadril que eu coloquei lá na frente. Então, eu tenho aqui. Aí, eu venho, vou ajustar a minha cintura da parte de baixo, tá? Então, eu vou colocar aqui a medida da cintura na peça de baixo, vindo do centro pra lateral. E esse desconto aqui é só na parte superior, tá? Embaixo eu não vou tirar, não. Eu vou colocar aqui 20,5 e venho com a curva pra baixo aqui, ó, meu quadril. O nosso modelo, ele tá quase pronto, só falta a gente fazer um detalhe aqui nesse centro das costas. Ó, centro costas, que eu vou ter que colar um papel. Então, ó, só pra sinalizar aqui as partes, eu vou colocar o fio das peças. Eu tenho aqui. Se você estiver fazendo um tecido xadrez ou um listrado, de repente você pode mudar o fio dessa peça aqui pra ter uma padronagem diferente. Mas como meu tecido é liso, eu vou trabalhar tudo no fio reto. Então, ó, tem um fio reto aqui, que é a pala das costas superior. Essa pala aqui eu vou cortar uma vez na dobra do tecido. Então aqui eu tenho centro costas, dobra do tecido. Aqui tem fio reto, eu tenho costas superior lateral. Aqui eu tenho costas
superior, central. Vou cortar essa peça aqui duas vezes separado e esse centro aqui eu vou cortar duas vezes também, porque vai ter uma costura aqui. A gente vai cortar vindo em direção à lateral dessa pence, essa peça aqui que vai vir para a lateral e depois que vai vir encontrando o lado de cada pence, tá? Esse meio aqui vai morrer. Essa peça aqui de baixo, a gente também vai cortar uma vez na dobra do tecido, tá? Que é a peça das costas inferior. Só que tem uma preguinha aqui no centro das costas. Então, eu vou cortar pra gente ver essas peças separadas, pra poder finalizar com a gola e a manga. Vou colar o meu papel. Eu vou acertar essa ponta do papel, que não tá muito certinha. Vou colocar aqui 6 centímetros, porque eu sei que no final, como eu vou cortar na dobra, eu vou ter 12, né, no final aqui. Então, vou desconsiderar essa parte do papel que tá torta. Nessa folga que eu tô colocando aqui, eu poderia não fazer isso, tá, gente? Você pode deixar a parte de trás retinha, lisinha. Mas eu quero colocar aqui um detalhe de prega. Isso me dá mais tecido aqui. E aí encaixa melhor o meu bumbum, já que essa parte aqui vai bem abaixo do quadril. Então deixa mais confortável. Aqui então eu vou bater uma prega fêmea, ó, no sentido aqui, ó, do centro. Eu vou bater as duas pregas para cá. Então aqui eu tenho centro costas, dobra do tecido. Agora eu vou cortar. Agora eu vou fazer a gola. E aqui eu vou colocar a medida do decote frente e decote costas. Então eu vou vir aqui nos meus moldes e vou pegar a peça que eu tenho o decote das costas, que é a pala, né? Lembrando que a minha gola, ela não vai vir até o final, ela vai vir até o transpasse. Esse transpasse aqui é onde a gente vai abotoar, caso queira a peça fechada, e aí essa parte fica livre de gola, ou então ela vai virar aqui. A gente vai virar essa golinha aqui. Então eu vou ter que medir com a minha fita métrica em pé, esse contorno aqui do meu decote frente, até onde inicia o transpasse. Então eu tenho aqui 11, e eu tenho aqui o decote costas, 8. 11 mais 8, 19. Então, diferente da gola de colarinho que a gente acrescenta o transpasse, aqui não. Vou colocar a medida da soma do decote frente mais decote costas. Venho aqui, coloco a soma desses dois decotes, que é 11 mais 8. No meu caso, vai depender da curvatura do seu decote, pode dar uma medida diferente. Eu vou trabalhar com uma gola de 8 centímetros de altura e eu fecho esse retângulo inicial. E aqui é centro costas, dobra do tecido. Vou subir aqui na base 1, vou entrar aqui 1. Então, eu subo 1, entro 1. Nessa direção aqui que eu entrei 1 centímetro, eu vou subir 2. Então é para cá que eu vou direcionar a minha gola. Ela não vai ficar aberta para cá, ela vai ficar aberta mais estreita. Então eu vou vir com a minha curva, fazendo com que ela comece reta, ó, aqui no meio não pode ter bico, nem para cima nem para baixo, tem que começar reto. E eu vou subir até encontrar esse pontinho aqui, ó. Posso até passar. Vou fazer a mesma coisa aqui embaixo, ó, a mesma posição da régua. Eu venho reto e venho encontrando. Ó, o pontinho, tá vendo? Pra gente ajustar. Eu faço aqui, ó, um leve. Desse ponto aqui do 2, que a gente entrou 1 e subiu 2, eu venho daqui até encontrar esse finalzinho aqui. Não precisa ser reto, não. Pode ser uma leve curvinha também. Essa gola eu posso cortar tanto no fio reto, quanto no fio. Na horizontal, só não aconselho cortar gola no fio enviesado, porque complica bastante na hora da montagem, tá? Então, eu posso cortar assim, de repente você tá trabalhando com xadrez ou listrado, você pode ter uma padronagem bem legal. Eu vou cortar essa peça da gola duas vezes no tecido, na dobra, e uma vez na dobra da entretela, tá? Eu vou colocar a entretela aqui. A parte das costas, bem no centro. Eu tô olhando aqui, tem um detalhezinho, né? Pra ajustar mais ainda a cintura. Vou fazer assim, ó. Eu vou colocar uma medida de 17 por 4. E aí você também pode usar essa medida padrão, porque é uma peça pequenininha que não vai interferir, independente do tamanho, você pode usar de 4 a 5. Vou botar 5, tá? Acho que 5 vai ficar melhor. 5 centímetros, pra qualquer tamanho. Vou fazer esse retângulo aqui.
De 17 por 5. Aí eu vou medir o meio, que vai dar 2,5, né? Então, eu marco o meio aqui, marco o meio aqui. Nessa linha aqui do centro, ó, nessa linha aqui do centro, eu vou entrar, aí eu vou marcar. Marquei o meio aqui, né? Aí aqui nas duas extremidades, ó, eu vou entrar um, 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 um. Aí agora é só ligar. Ó, vou ligar o meio nesse unzinho pra fazer um biquinho, sabe? Prontinho. Essa peça aqui eu posso cortar inclusive nesse fio aqui mesmo, ou no fio aqui, ó, fio reto, ou no fio deitado. Vou cortar essa peça duas vezes. Vai ter um botão aqui e um botão aqui. Vamos lá então fazer o traçado da manga para poder finalizar essa aula. Bom, primeira coisa que você vai fazer é o traçado base da manga com o passo a passo que está linkado aí na descrição para você fazer a estrutura. Você vai fazer a base da manga curtinha como eu fiz lá no vídeo, né? Nesse vídeo que eu tô falando para vocês. Bom, o comprimento da sua manga você vai medir, ó, onde termina o ombro e inicia a manga aqui na articulação, e você vai medir com o seu braço flexionado assim, ó. Dessa forma aqui que você vai medir, tá? Porque você precisa ter movimento. Se você medir esticado, quando você dobrar o braço, vai estourar a costura. Então você vem vindo e vai até o ossinho, tá? Esse é o comprimento que você vai colocar para sua manga. Eu uso 60 centímetros e dá super certo. Você aumenta o comprimento da manga, vai medir o seu punho pela mão. Então você vai botar aqui, ó, por cima do dedo, dessa forma aqui. Não é aqui que você mede o punho da sua peça. Por quê? Primeiro que não vai passar na mão, e segundo, se você quiser puxar, não vai vir até aqui. Então, ó, eu vou medir com a minha mão normal. Dá 20 centímetros, você joga 10 para cada lado e liga lá na cava, você já vai ter a sua manga comprida. Só que eu vou fazer uma leve alteração aqui, eu já tenho a minha manga, já deixo ela com a base comprida, para poder facilitar. Vou marcar o meio aqui. Altura de cotovelo. A altura do cotovelo você pode medir, ó, daqui pra cá, dá cerca de 35 centímetros. Centro da cabeça da manga e cava da frente, ó, que eu sempre marco na minha base. Eu vou fazer um recorte aqui nessa parte, pra poder a gente conseguir dar uma forma mais anatômica. Como que eu vou fazer isso? Eu vou vir aqui mais ou menos um terço da cava, ó, aqui tá o centro, cava da frente e cava das costas. O meio é mais ou menos aqui, um pouquinho para baixo do meio eu marco. E aí eu vou precisar dessa medida de cotovelo, tá cada um para um lado, né? Esquadrar lá no papel. Ó, aqui, medida de cotovelo. Aí eu tenho aqui, ó, centro, aqui. Aqui é a parte de trás, certo? Daqui para lá, aqui é o meio. Para lá eu vou medir o meio também, o meio disso daqui, que é a parte das costas. Aqui eu vou colocar uma pence, vou abrir uma pence de 2 centímetros. Coloco um para cada lado. Aqui eu vou colocar, eu vou abrir 1 centímetro também, ó, 1 centímetro para baixo. Altura do cotovelo eu também vou medir a metade. Aqui eu também jogo um para cada lado. E agora a gente vai ligar. Daqui para cá, ó, finalzinho aqui para cá. E aí eu desço reto. Aqui vai encostar mesmo, ó. Mas aí eu venho abrindo pra cá e desço reto. Só que é o seguinte, eu preciso repor essa medida aqui fora. Eu tirei dois daqui, vou acrescentar aqui fora. E esses dois daqui também. Eu vou colocar aqui fora. E esse um daqui, eu também vou sair aqui. E aí eu ligo para ter a minha cava nova. Para ter aqui a minha nova lateral. Certo? Então esse meio aqui, eu vou tirar. Minha nova lateral é aqui fora. Isso aqui eu também vou tirar. Eu preciso confirmar o seguinte:
Se quando eu dobro o meu cotovelo, a minha medida aqui tá certa, ó. Com o meu cotovelo dobrado, passando em cima do ossinho, ó, esse aqui que eu tenho que ter no meu blazer. Eu tenho aqui 32 centímetros. Metade disso daqui, 16. Então, se aqui é o centro da minha peça, ó, se aqui é o centro, se aqui é o centro do meu cotovelo, da região do meu cotovelo, eu tenho que ter 16 para cada lado. Vamos medir? Daqui para cá eu tenho 14. Então, eu já preciso adicionar 2 centímetros aqui. Aqui, até onde eu vou cortar aqui a minha peça, eu tenho 5. Daqui pro final, eu tenho 7. Então, 5 mais 7, 12. Eu preciso acrescentar 4 aqui fora. Vou refazer isso daqui. Antes disso, vou vir aqui na minha cava. Minha cava das costas, ela é esse aqui, né? Pala e costas lateral. Vamos medir aqui. Da mesma forma que eu medi o decote. Eu tenho aqui, ó, 23. Por que que eu fiz isso? Porque agora eu tenho que vir do meio pra fora pra ver se essa parte aqui vai encaixar na minha cava das costas. Eu tenho que ter 23,5 aqui, se não tiver eu ajusto. Eu tenho que parar aqui no 13 e venho com 13 pra cá, porque isso aqui vai ser eliminado, né? Então, ó, meu 13 bateu, cheguei aqui no 13. Como isso daqui vai ser eliminado, eu venho com 13 pra segunda linha aqui. E continuo, até dar a medida da minha cava lá do blazer. 23,5 é aqui. E aí eu aumento. Prontinho. Ai, essa manga, ela tá toda estranha. Isso é anatomia. Eu preciso seguir o que o meu corpo pede, certo? Então, o importante é ela encaixar no meu corpo e me dar a vestibilidade que eu preciso. Vou vir reto aqui. O meu punho aqui é o que eu preciso mesmo, eu venho pra cá. Só não posso deixar esse bico aqui, nesse cotovelo aqui, eu preciso dar uma arredondada, ó, tá? Porque eu não tenho bico no cotovelo, né? Eu tenho uma curva suave, beleza? Essa aqui é minha costas lateral da manga. Eu vou cortar essa peça aqui duas vezes, no fio reto. Pode identificar o fio reto aqui pela linha do cotovelo. Ó, aqui tá retinho. Posso vir aqui, ó, marcar o meu fio reto. Tirar esse aqui como, essa linha como referência. Essa parte de cá é parte frente da manga. Eu vou cortar essa peça duas vezes. Ah, e falta conferir aqui a cava da frente agora. Bom, cava da frente eu tenho costas. Vamos pegar a parte da frente. Frente, aqui. A minha cava da frente tá aqui, na frente lateral. Eu vou medir também com a minha fita em pé, todo o contorno da minha cava. Eu tenho 22,5. Tem um centímetro a menos que a parte de trás. Eu venho aqui do centro da manga e vou conferir. Vou ter que deixar certinho a cava que eu preciso para encaixar na minha peça. 22,5 tá certinho, exatamente. Se eu precisasse entrar, eu entraria. Se eu precisasse sair, eu sairia, mas tá certo. O importante é conferir, tá? Pra não chegar lá na hora da costura e faltar. Então, eu ligo daqui no cotovelo e no cotovelo até o punho, sem deixar bico, arredondando de leve. Aqui a minha manga vai ficar reta, normal. Só que esse blazer, ele é todo estruturado, né? É um tecido pesado. Então, o que que eu vou fazer? No topo da minha manga, eu vou subir 2 centímetros. Pra eu ter essa manga mais alta um pouquinho. E aí, eu vou refazer aqui a curvatura. Modificando só a altura da cabeça da manga. Então, ó, essa aqui é a minha nova medida de cabeça de manga. Você pode fazer isso ou não, tá? Depende do efeito que você quer pra sua peça. Olha como é que ficou a minha manga. Ó, eu tenho esse ajuste aqui em cima e tenho esse ajuste aqui, ó, na parte de baixo, tá?
Então, vocês vão ver como vai vestir bem isso aqui lá na costura. Olha, eu tenho aqui, então, molde da manga. Aqui é frente inferior, frente central, frente lateral, costa inferior, costa superior lateral, costa superior central, pala superior das costas. Aqui eu tenho a gola e aqui o detalhe da cintura das costas. Bom, gente, tendo finalizado então essa modelagem bem complexa, bem trabalhada, né? Uma modelagem mais avançada, não é uma modelagem simples para iniciante, não. Claro que você que é iniciante quiser fazer, eu acredito que você consegue acompanhar seguindo todas as dicas, mas é uma modelagem de nível mais avançado que eu sei que vocês gostam. Então, com todas as minhas peças do molde prontas, eu te espero na próxima aula para a gente fazer toda a etapa do corte e da confecção desse modelo para a gente ver esse blazer bem bonito finalizado, tá bom? Então me conta o que você achou aqui abaixo na descrição. Se você gosta de modelagens mais avançadas, me conta para poder saber e trazer mais modelagens avançadas, mais trabalhadas, com mais informação, mais recortes. E me fala qual foi a parte que você mais gostou desse molde. De repente algum traçado que você não conhecia, de repente alguma estrutura de gola, da manga, que você não conhecia. E deixa teu like, porque a sua interação é muito importante para o crescimento do canal. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima aula. Tchau!